Tem uma coisa para lamentar, o Vasco vai jogar com o Flamengo, né? Se não fosse o jogo contra o Flamengo na última rodada, ia torcer para o Vasco ser o campeão, né? Melhor Vasco que o Carioca do que o Corinthians, que é de São Paulo, logicamente. Mas deu azar de pegar o Flamengo, que precisa, né? Pelo menos de um ponto para garantir a vaga de pré-Libertadores. Então, vai ser um jogo muito, muito difícil, né? Mas a gente vai acompanhar. Bem atento, vamos assistir o jogo e vamos ver o que vai dar essa rodada.